Aí, pessoal. Olha lá. Camisa contra sem camisa, pessoal. Tudo sabe assim. Treininho arretado aqui em Frixeira. Aqui no campo de Zizi, pessoal. Tudo sabe assim. Você gosta de bater uma bolinha? Vem pra cá, pessoal. Ó gol. Opa. Olha lá. Sem cam com camisa daí sim, ó, pessoal. Vai levar uma goleada do time sem camisa, ó. Olha lá. Olha lá, puxa. Faltou besteira, pessoal. Vai sair outro. Gol de Beto. Todo sabe assim, pessoal. Você gosta de bater uma bolinha, vem pra cá. Olha lá. Com camisa tá em cima. Tá em cima virado. Foi não, pessoal. Foi não. Olha lá. Puxa. Olha lá. Camisa tá em cima. Olha lá. Puxa. Pipou pra fora, pessoal. Pipou pra fora. Tiro de meta, pessoal. Olha lá. Time de camisa tá melhor, pessoal. Certo é certo. Time de camisa tá melhor. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Puxa, faltou besteira, pessoal. Quem sem camisa quer fazer um gol. Puxa. Uxa, pessoal. Olha lá. Em cima, olha lá. Olha o gol. Puxa, pessoal, faltou besteira, ó. Faltou besteira. Olha lá. Chuta no gol! E sem camisa tá em cima, pessoal. Tá em cima. Olha lá. Puxa. Escanteio, pessoal. Escanteio. Olha lá. Opa. Puxa. É, pessoal. Tá difícil. Tem um sem camisa. Tá difícil fazer um gol. Olha lá. Puxa. Olha lá. Olha lá e cá, pessoal. Olha lá e cá. Olha lá. Chuta no gol, Russo. Vamos ver o gol. Olha lá, rogou. Eita. Tudo besteira, pessoal. Olha lá. Camisa vai fazer o gol, pessoal. Olha lá. Puxa. Ué. Ah, foi longe. Olha lá. Olha o gol. Puxa, tá difícil, pessoal. Valeu mesmo, pessoal.